Ei, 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 ei. Ei, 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 ei. Ei, ei, ei. Ei, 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 ei. Tá, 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 tá. Ei, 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 ei. Ei, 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 ei. Ei, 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 ei. Tá, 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 tá. Aconteceu, gente? Vocês viram, não, gente? O que aconteceu? Ninguém viu. O que que houve? Você não viu? A vaca quase abandonou na gente. O que aconteceu? A vaca quase pulou aí. Poxa, assim. A vaca doida, gente. Pelo amor de Deus, não. Eu não fico com bicho desse, não, gente. O que aconteceu? A louca vaca queria pular na gente. Você viu o pauzinho que ela ia encontrar na cabeça? Levaram um corridão na vaca? Eu peguei uma varinha. Você não viu que ela que correu? É, foi só pegar a varinha do chão ali, ela é ó. Só pequena varinha? É, só uma varinha. Que legal. Senhor amado. E agora? E agora? Eu estou aqui agora também, né? Vai, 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 vai. Meu Deus do céu, mas ó, se passasse a cerca aqui, a vaca pisava na gente, né? Ela dava um pulo de aí. Nossa, do céu. Nossa, dona doida. E ela nem tava. Ela olhou pra senhora e... Aham, foi só. Foi só de ver. Ela avança. Se a gente tiver com a criança no colo, ela avança. Gente, olha só. Mostrando mais um dia aqui minha mãe aproveitando pra tirar o leitinho da vaquinha, da Catarina. E... Eles acabaram levando um baita susto aqui com a vaquinha bravinha, que não tem nome. Aquela vaca, ela estranha gente que não é conhecida, ela avança, gente. Em mim ela não avança, porque ela está acostumada comigo. Mas chegou gente estranha e ela avança. Até no Nelsinho e no Miguel ela avançou, que o Nelsinho é o dono dela, né? É, o pessoal tem perguntado sobre o gado, porque que um amigo aí tem perguntado
É, porque que eu lido com o gado, que coisa e tal, se o gado não é meu. Gente, o gado que é só aquela vaca que é brava, aquela grandona, que não é minha. É, os outros bezerros, graças a Deus, pela graça de Deus, é da gente. É, então, a gente tá aumentando nossos gadinhos aqui, né? A Catarina é a primeira vaquinha que eu comprei, foi em 2018. E a Catarina deu cria, que é a dengosa, que é a minha primeira bezerrinha, essa bezerrinha aqui, ó. E daí eu tinha a Catarina e o tourinho reprodutor, que era o negão. Aí eu troquei o negão em duas novilhas, que é aquela manchadinha, arisquinha, e a novilha branquinha, que é a mais arisca de todas. Então aí formou a Catarina, a Dengosa e as duas novilhas. Junto com as duas novilhas que eu troquei com o seu Ari lá, junto com as duas, ó, o Nico tá chorando por causa dos outros animais que tá aqui pro lado de cá, né? Vai ter que sair de morro que ela, senão ela não vai. Junto com aquelas duas novilhas, eu negociei com o seu Ari mais uma novilha. Então aí inteirou três novilha, né? E no mesmo dia eu negociei com o Nelsinho o boizinho, que é um boizinho que veio junto com o gado do Nelsinho pra cá. Isso nos vídeos lá do canal Sítio versus Cidade com Gilson Cordeiro, pessoal. Pra quem não conhece nosso outro canal, passa lá que é o nosso canal principal e tem muitos vídeos bacanas lá, muitos, muitos. Então é só o pessoal voltar aí um pouco nos nossos vídeos e acompanhar. Então aí veio duas novilhas, o boizinho, e por final eu negociei com eles o ano passado uma bezerrinha que eles estavam desmamando, que é dessa vaca brava. Por isso que eu estava tirando a biqueira da bezerrinha, porque aquela bezerrinha também é nossa, pela graça de Deus. Então a gente tem no total aqui, nós temos 7 cabeças de gado hoje, pessoal. É um começo já, um comecinho aí na pecuária, pra gente que tem intenção de mexer com os gadinhos, né, com a pecuária. A gente tem, graças a Deus, bastante pasto, tem bastante pasto formado e estamos formando mais ainda, né? Então a gente precisa adquirir agora os gadinhos, né? E graças a Deus, Deus nos abençoou ano passado, antes aí da gente vir pra cá, a gente negociou, né, com o seu Ari e com o Nelsinho, o boizinho e a novilha assim. Bom, pessoal, a gente vai finalizar esse vídeo por aqui para não ficar muito longo e vamos iniciar um outro vídeo aqui para vocês, beleza? A Claricinha tá vindo lá e a gente quer mostrar a Claricinha vindo aqui ver os bichinhos. Aproveitar que a Clarice tá aqui no sítio com a gente, né, amor? É isso aí, pessoal. Curte, compartilha aí nossos vídeos e bora que bora. E mete o dedo no like também, né? Mete o dedão no like. E para estourar mesmo, compartilhar bastante também, gente. Isso. Minha mãe no leite ali, atirando leite. Já voltamos com vocês, pessoal. Acompanha o próximo vídeo aí, beleza? Valeu! Valeu, pessoal!